A importância do alinhamento e balanceamento periódico. Toyota Hilux 2022, essa aqui? 23, está com 30 mil quilômetros, certo? Eu não vou falar para vocês, mas eu não sei se eu falo, mas não quero falar não. Tá na garantia ainda, faz revisão e olha esse pneu aqui. Olha isso aqui. O pneu tá rachado. Eu não sei exatamente o que causou essa rachadura, essa fissura na banda de rodagem. Mas ó, daqui vem subindo e até aqui, ó. Eu não sei se entrou algo aqui, um corpo, mas o pneu, ó, não murchou. Ele só rompeu a banda de rodagem, certo? E olha isso, caminhonete zero, seminova, 2023. O pneu também, obviamente, deve ser 2023. Ou seja, não é aquela rachadura por ressecamento que passou de 5 anos, obviamente, né? Isso é óbvio. Mas pelo sim, pelo não, vamos procurar a data desse pneu aqui. Aquela aqui, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver se é essa aqui. Aquela aqui, ó. Aquela do pneu aqui, ó. 07/23. Sétima semana de 2023. Ou seja, um pneu tá com um ano de uso, certo? Ou seja, o pneu 5 anos tranquilamente e tá com essa rachadura. O cliente veio aqui fazer o alinhamento e balanceamento e a gente olhou isso aí. Mas o próprio cliente aqui tá meio grilado. Seguinte, como é que na revisão não viram isso? E vocês aqui no BDA 4x4, vocês já viram a gente revisando o pneu, certo? Vocês já viram a gente revisando o pneu, olha aí. Eu falei pra ele, não senhor, esse pneu pode sair daí agora, urgentemente tem que ser descartado esse pneu aí. O pneu não presta mais. Aí vamos tirar esse step aqui, vamos colocar pra rodar, vamos providenciar o pneu novo e fazer par aqui. Certo? Então vocês vão acompanhar aqui um alinhamento e balanceamento dessa Toyota Hilux. E vamos fazer vamos dar aquela emperequetada nela. Foi até, deixa eu ver se vamos engraxar, regular o freio, vamos desregular o freio, ó, tá pesado pra caramba. Vamos dar uma desregulada no freio, reapertar grampo, vamos corrigir esse problema do pneu aqui, certo? Tem mais um corte aqui. Esse aqui poderia um corte normal de uso, né? Aí poderia deixar assim, vamos dizer. Poderia ficar, se fosse o caso. Mas aquela rachadura ali, não. Ó, um pneu que eu realmente não gosto, sabe? Esse Bridgestone aqui, ó. Esse Bridgestone Dweller aqui, ó. Não gosto de nenhuma versão desse pneu. Não gosto. Tô olhando aqui todos os pneus aqui, ó. Sabe o que é isso aí, esse barulho? Isso aí é o pneu sem câmara, quando ele enche, ele dá esse... O talão bate no aro da roda. O talão bate no aro da roda e faz esse barulho aí. Quando eu entrei no pneu, eu achava que quebrou alguma coisa. Aí eu vi os caras enchendo o pneu e fazer esse barulho e continuar normal. Depois eu descobri o que era. Olha só, desgaste interno aqui na dianteira. Deixa eu ficar desse lado aqui por causa da luz. Olha lá. Olha a altura que tá aqui e a diferença. Olha só. Esse aqui tá bem desgastado. Então, 30 mil quilômetros. Vai chegar essa daqui a pouco desse carro. A gente confere a quilometragem e o ano certinho para vocês. Mas basicamente aqui alinhamento e balanceamento. E o cliente veio fazer periodicamente. Ele não sabia daquele rasgo ali no pneu. Mas vocês vão conferir esse serviço completo no protocolo Águia. Puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Capitão, come on!
Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um PDA 4x4. PDA, o seu canal de caminhonete classe A, o seu canal preferido, o seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã. Como não ficar fã do canal como esse? De uma oficina como essa, do bom sentido, sem arrogância. Vocês viram ali o que a gente achou pro cliente? Pneu rachado, senhor. Pneu com rachadura, onde já se viu? Sinop acontece cada coisa aqui no uso dessas caminhonetes, não é mesmo? É verdade. Muito bem. Toyota Hilux. Chegou a OS, vamos ver ali a quilometragem certinho, vou mostrar pra vocês. Ainda em garantia, tal. Não vou falar mais nada. Vamos lá só ver a caminhonete? Certamente que sim. Olha aí. 31.968, certo? 31.968. Então o cliente foi lá e falou: não, eu vou fazer a revisão e as alinhamento, balanceamento, revisão, faz lá, troca o óleo e o resto tanto faz aqui conosco. Ontem nós fizemos um serviço para ele na caminhonete dele, ontem, na da fazenda. Essa aqui é do dono da fazenda, ontem tinha que da fazenda, fez freio, fez tudo. Bom, né, senhoras e senhores? Tá aqui, ó, os pneus. Esse é o step que a gente já tirou. Aí, ó, o step, como é que ele tava? Tá vendo como é que tava o step? A gente vai fazer o que agora? Que você já conhece. Já tá aqui na entrada. Já vai ser lavado. Lavado, higienizado e balanceado. Que vai rodar. O pneu com problema, ele vai comprar um pneu. Mas por enquanto deixa ele no step. Por enquanto o pneu fica no step. Certo? Aí removemos o step aqui. Aí vamos lavar esse suporte do step. Vamos lavar todo o alojamento aqui, lubrificar essa corrente e vamos dar aquele talento. Show de bola? Então é isso, a caminhonete não tem nada para fazer, obviamente, 30 mil quilômetros. Vamos só fazer essa revisão, por isso que é muito importante. Senhoras e senhores, como eu falei na introdução, essa importância de um alinhamento e um balanceamento a cada 10 mil, não teima. Porque se tiver um dano num pneu, você não vai ficar olhando o pneu toda hora. Se tem um dano num pneu, você é o técnico que vai achar. Netão, mas foi revisada com 30 mil e não viram. Aí eu não sei se também foi antes ou depois da revisão. Eu não sei. Eu sei que quando chega aqui, você já sabe que a gente, nós aqui, a gente faz revisão em pneus também. No nosso pacote de serviços de revisão é feito o serviço de inspeção de pneus, que vocês já viram. Tranquilo? Então tá aqui, ó. O pneu tá aqui. Pequeno samurai tá agarrado ali na orelha da borracharia. É tanto pneu que esse pequeno samurai tá mexendo aqui, ó. Olha lá. Esse pneu aqui. Esses pneus que são dessa S10, tem o vídeo dela. S10 tem o vídeo dela, um vídeo legal pra caramba também. E tá aqui o pequeno samurai agarrado na orelha do pneu. Esse aí da Hilux lá. Na braca, vai virar. Aí ele quer virar na roda? Uhum. Você vai desmontar o que tá rachado ou não vai nem mexer nele? Não, porque vai mostrar pro barulho. Ah, então tá. Olha lá, senhores. Então esse aqui vai virar, certo? Vamos alinhar ele. Vamos fazer uma reengenharia de pneus da caminhonete com apenas 30 mil quilômetros. Eu, na minha opinião, certo? Eu não gosto desse pneu Bridgestone. Não gosto. Eu tive problema na minha caminhonete com esse dueller aí. Teve uma vez que esse pneu me deu um susto. Me deu um susto. E olha. Aquela Hilux minha, comprei zero, 14, 15, flex, zero, que caminhonetaça, hein? Eu tenho ficado com ela, né? Quando a caminhonete tinha uns 33 mil quilômetros, eu lembro exatamente que eu olhei pro painel. Tava saindo aqui na oficina lá do almoço, fui indo pra casa, chegou ali na esquina, ali tinha um vizinho ali lavando o carro. Aí tinha aquela lâmina de água assim, do asfalto, hora do almoço, sol rachando, aquela lâmina de água por cima assim do asfalto. Beleza. E tinha que virar na esquina. Eu fui com a caminhonete, passou naquela lâmina de água ali. E quando eu olhei para os dois lados para entrar, entrei na avenida. Quando eu acelerei, essa caminhonete fez um drift. Ela fez um drift. E parou de frente na contramão na via. Ficou de frente, parou na contramão. Eu falei, gente, quem vê isso aqui pensou que eu tô com palhaçada no trânsito. Vão pensar que eu, Netão, da Águia, tá com palhaçada no trânsito. E não, o pneu, que não estava assim,
Tava um pouco menos, verdade, mas derrapou por causa de uma laminazinha de água. Depois daquele dia, rapaz, eu corri, botei um pneu novo nela. Aqueles Bridgestone, que tem até vídeo dela aí, que eu já mostrei pra vocês, essa Hilux Flex minha. Já mostrei o vídeo dela uma vez, não já? Se eu achar o vídeo dela, eu coloco agora pra você assistir. Bom dia, amigo. Então, como a gente tinha falado, ó, essa aqui é a caminhonete, ó. Hilux Flex 4x4 SRV, câmbio automático, banco de couro, central multimídia completo. Carro impecável. Tá com 39 mil quilômetros rodados. Câmbio automático 4x4. 4 pneu BF 0. O step nunca rodou. Aqui, ó. Parte do motor. Impecável o carro. Tem o frente pumper, né? Que esse frontal aqui na frente. Essa fita lateral preta. Combinar com o restante do carro. Veículo, como eu falei, impecável. Nunca bateu, nunca fez nada. Tá comigo desde zero. Tem esse adesivo aqui na tampa traseira, ó. O adesivo é invocado. Se você quiser deixar ele, beleza, senão a gente tira e coloca, deixa original. A carroceria com protetor de caçamba. O vidro traseiro, o teto. O carro sem detalhes. Deixa eu pegar a chave dela aqui e vou dar partida para você ouvir o motor. Como eu falei, o carro tem 39 mil quilômetros rodados. Todas as revisões feitas na concessionária. Olha ali, ó. 39.471. Bateria nova, original. Central multimídia. Ar-condicionado digital, câmera de ré, ó. A câmera de ré. E desde aquele instante, a mulher ficou certa. Rádio com disqueteira, entrada USB e todos toda a tecnologia de som, né? Interessante que o pendrive é colocado aqui, ó. Tá vendo ele aqui? Ou seja, não corre o risco de você bater a mão, alguém bater a mão e quebrar. Como eu falei, 4 pneus novos, o motor funcionando perfeitamente. O carro é esse aí, ó. Carro. Esse não é um carro de vender, esse é um carro de comprar. Impecável. Beleza? Qualquer coisa, estamos aqui em Sinop, na Águia. A oficina é minha. Então você liga pra nós aí. Falou. Uau! Amigo! Assistiu o vídeo? Isso não apareceu porque eu não achei o vídeo dela. O vídeo que eu fiz pro vendedor que estava interessado e comprou ela. Então, botei os BF e pronto. A caminhonete garrou no chão. A caminhonete ficava... deslizando, poxa vida, 30 mil quilômetros, menos de 40 mil. Menos de 40 mil, tive que trocar esses BF, esses dueller da minha Hilux. Então, depois desse dia, ou Michelin, ou Michelin, pronto. E também aquele General Tire, é bem interessante aquele pneu. Tranquilo? Então é isso, vamos fazer assim, toda essa engenharia de pneus da caminhonete aqui. E vocês vão acompanhar mais um vídeo com dicas sensacionais, né, senhoras e senhores? Pneu, já falei pra vocês e repito. Toda vez que estão fazendo vídeo de pneu, não importa o que tem aqui em cima, motor turbo,
diesel, intercooler, automática, 4x4, tração integral, bloqueio, redução, ABS. Não importa a tecnologia que tem aqui em cima, o que liga tudo isso ao solo são os pneus. E se os pneus estiverem em mau estado, ou não for um pneu coerente com a performance da caminhonete, aí você pode abandonar, pode esquecer que é problema que você vai ter. Então, se a caminhonete é de alta performance, os pneus também tem que acompanhar essa performance, beleza? Pequeno samurai, senhoras e senhores, aí ó, na hora do balanceamento, rodas lavadas, tá certo? Tem um áudio desse cliente aqui que ele mandou pra gente e eu vou botar pra vocês escutarem agora. Vai lá, escuta o áudio. Ô Netão, bom dia, feliz ano novo pra você. Ô, passando aqui só pra dar um feedback pra você da sua empresa lá, que quando dá BO todo mundo liga xingando, né? Mas quando fica bom, às vezes ninguém fala. Esse dia eu levei a caminhoneta que era minha. Eu troquei de caminhoneta e levei ela lá pra dar uma geral pra entregar pro comprador, né? E aí meu pai acabou pegando ela pra fazer uma viagem pra fazenda lá. E chegou lá, ficou muito faceiro. Ele até perguntou, ele falou, rapaz, onde que você levou essa caminhoneta pra arrumar? Aí eu falei, ah, levei num amigo meu. Ele falou, não, porque ela tá quase mais nova que a minha. Eu falei, mas eu cuido, né? Eu sempre cuidei bem dela, né? Mas enfim, ele gostou do serviço, trocou, fez par de freio, alinhamento, balanceamento. Então, só passando pra vocês, saber que você não tá aí, mas a sua equipe tá 100% ali. Beleza? Valeu. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Ouviram aí? Essa aí é uma outra caminhonete que a gente revisou pra eles. Então, isso é muito satisfatório, não é mesmo, senhoras e senhores? Essa é a diferença que o protocolo Águia faz, certo? Olha lá, pequeno samurai tá balanceando aqui e olha aí, um lado já zerou, ó. Um lado tá zerado, o outro lado 20 gramas. Ele tá aqui agarrado na orelha fazendo serviço. Nota 10, né? Dede Carlos, eu mostrei no vídeo de sabadão, não quebrou o cano da embreagem? O cano de embreagem não quebrou do fluido? Vocês acreditam nisso? Depois da revisão, agora saindo daqui já vai lavar, vou mandar lavar tudo, deixar aquele style. Quando é pronta, num sabadão, mostra ela depois de pronta, beleza? Então tá aqui a caminhonete, tá ali balanceando já. E a gente vai dar aquele confere em pra vocês aí, se serviço de alinhamento, balanceamento e engenharia nos pneus. Gostaram aí? Como não podia deixar de ser, vamos terminar o serviço aqui no alinhamento agora, né? Caminhonete com 30 mil quilômetros não tem nada para trocar. É somente calibragem de pneus, como vocês já viram. Certo, calibragem de pneus e acertar o volante. Agora fizemos toda essa engenharia nos pneus aqui agora. Eu falei para o cliente monitorar. Essa Hilux aqui eu estou percebendo também é um desgaste de pneus, senhoras e senhores. Um desgaste de pneus irregular nelas. Então você, proprietário de Hilux, fica sempre olhando esse negócio de pneu, o desgaste irregular dos pneus. Já não é a primeira caminhonete que eu percebo com esse desgaste irregular. Olha aí, esse modelo Tubarão aqui. Então fica essa dica aí para vocês, que aqui no BDA 4x4 você aprende todas as dicas para fazer uso da sua caminhonete. Olha lá, certo? Ó, mexendo o parafuso da cambagem, pneus lavados, graxa azul. A graxa tem que ser azul. Se a graxa não for azul, não fica bom. Tudo azul. Sensacional, né? E claro, monitorar sempre, repetindo. Então você repete muito, repetir, para machucar sua mente, para ficar registrado na sua mente. Você precisa fazer esse alinhamento e balanceamento para monitorar o estado dos pneus. Pneu é de item de extrema segurança, absoluta segurança é pneu no veículo. Até um problema de direção, suspensão, outra coisa, se o pneu estiver bom, você consegue controlar o carro mais facilmente. É por isso que em caminhonete, para baixo,
Eu não aconselho pneu remodelado, pneu recapado, pneu frisado, então aí é o fim. Beleza? O pneu tem que ser novo, marca boa, certo? Como eu falei, um dia eu falei falando de pneu, eu falei assim, ó, esses pneus xingringue, eles não são redondos. Aí o cara, são triangulares? Não. Quando eles não são redondos, deixa eu desenhar para essa criatura, para esse malvindo entender. Um pneu que não tem um padrão, como o Michelin, por exemplo, ele não tem uma circunferência perfeita. Ele, digamos, ele é meio ovalizado em alguns momentos. O calibre da banda de rodagem é um pouco mais inchado no canto, um pouco mais estreito em outro, entendeu? Dá para perceber isso no balanceamento, na rodagem. Então a gente aconselha sempre pneus de marca reconhecida, em bom estado e com a sua proposta de uso. Se você tem uso mais urbano, mais fora de estrada, enfim. Então, pneu é importantíssimo. Como eu fui repetindo o que eu contei para você, aconteceu comigo. Como já aconteceu comigo, pneu ficou minha vida, eu já coloco novo logo. Porque depois que acontecem as coisas, aí você vai se arrepender. E se arrepender porque você economizou um dinheiro que não precisava. Um dia, um irmão meu, a cunhada dele morreu, faleceu. E ele foi pegar meu carro emprestado. Nossa, Aveiro branca que eu tenho. Acho que tem até a foto dela. Se eu tiver a foto dela, eu coloco agora. Nossa, Aveiro branca que eu tinha na época. E os pneus da frente estavam carecas. Mas bem ruim. E ele me ligou, era assim, sábado, 11h30. E eu ia trocar os pneus na segunda-feira. Eu corri na loja de pneu e falei, cara... Eu falei até pro alinhador e balançador, cara, faz o seguinte, eu sei que é ruim a turma da bermudinha, que vocês estão achando que é eu chegar aqui na hora de fechar colocar com dois pneus. Mas é uma emergência, é luto, então eu preciso que vocês troquem, eu vou dar uma corrida pra vocês. Aí eles colocaram os dois pneus na frente e foi embora. Era uma época de chuva, eu pensei, deixa eu mandar meu irmão ir com esse carro assim, e com esse pneu ruim, acontece alguma coisa no caminho. Não ia, eu não me perdoaria. Então, tudo isso. Já aconteceu comigo, eu passo para vocês como experiência e coloquem em prática na vida de vocês também. Sensacional, senhores. Então, pneu de importância, tem que ser verificado, tem que ser revisado, tem que ser checado a cada 10 mil quilômetros, ou seja, a cada troca de óleo, você vai no centro de confiança, faz alinhamento, balanceamento, troca de óleo, rodízio, essa reengenharia de pneu, vira para um lado, vira para o outro, pneu ruim tem que jogar fora, ah, tá novinho a borracha, e daí, tá rachado? Pelo amor de Deus. Entenderam? Mais um vídeo top, né? Mais um vídeo sensacional. No BDA 4x4, você aprende tudo. Águia Autocontrole 4x4. Respeito o jogo. Respeito sua câmera. Até o próximo vídeo. Se Deus quiser. E aquele abraço.